Bom, o Brazilian Dude é um projeto que começou em 1997. Aí pro dueto a gente foi criando peças, eu fui sugerindo ideias de instrumentos de percussão. Pô, tá louco? O que nós vamos fazer? Como é que vai ser isso? Eu falei, não quero um negócio solano, faz aí, inventa um negócio aí diferente e tal. Começou de uma maneira bem engraçada, assim, né? Porque o Daniel, que hoje tem a revista Música e Mercado, que é uma revista direcionada a mais as lojas e os empresários da música, e aí ele fez um grande festival, que foi no Centro Cultural em São Paulo, e ele, obviamente, ele chamou as empresas para participar e que as empresas levassem seus artistas. Eu falei para ele que, eu falei, pô, Daniel, a gente... Na Noderia a gente tem um duo lá que é da pesadíssima, assim, um duo que os caras quebram tudo, os caras arrebentam, um negócio muito diferente, muito legal. Fomos pra frente, aí chamei o Alexandre e o Ramon e falei assim, ó, é o seguinte, eu vendi para o Daniel que existe um duo entre vocês dois e que é da pesada, que é um negócio legal pra cacete, agora vocês se viram pra criar esse duo e fazer o negócio acontecer. Eu conheci há muito tempo atrás, assim, inclusive a gente estudou junto bateria, assim, pô, vamos marcar um estudo, estudamos junto bateria. Eu sempre ouvi falar no Ramon, que era um batera de destaque na cidade. E quando teve a ideia de rolar um dueto, foi meio... já foi meio natural, né? A gente começou a ensaiar e criar umas coisas, né, umas peças, assim. E eu já tocava com essa coisa com os pedais, o Alexandre também tinha... Essa linguagem, a gente começou a criar junto. De duas baterias, só uma coisa dinâmica, só uma coisa que ao mesmo tempo fosse virtuose, mas que ao mesmo tempo fosse uma coisa que prendesse a atenção não só dos bateristas, né? Foi um sucesso total, um monte de baterista conhecido. Eu falo, pô, isso tem que ser gravado num vídeo, isso é demais e tal, isso tem que ser mostrado lá fora, um negócio diferente. Porque aí eles já foram convidados para outros festivais e tal, e aí a gente resolveu, então, fazer isso virar uma coisa mais profissional e vamos gravar o vídeo e as coisas acontecendo. Então já faz um tempo, assim, faz um bom tempo, a gente foi evoluindo, né? Crescendo e desenvolvendo outras coisas. Então, de lá pra cá mudaram algumas, assim, várias coisas em termos técnicos, a gente tá mais maduro musicalmente. E hoje em dia, para esse trabalho, a gente tá criando peças também com outros elementos, como com colagens, com elementos melódicos, harmônicos, né? Com o uso da MPC, um sampler, ou pads eletrônicos. Então a gente tá tentando... colocar mais esses elementos assim, extra baterísticos, assim, outra.
então as composições elas estão mais, são mais ecléticas assim, então numa peça inteira a gente tem vários ritmos, várias coisas diferentes acontecendo, e não necessariamente acho que a música hoje em dia a gente não pode rotular muito, a gente está tocando isso, é uma influência de um pouco de cada coisa, e a gente trabalha muito a coordenação, né? A gravação do DVD, as pessoas ainda perguntavam muito pelo Brasil Endurance. Pô, e o Brasil Endurance? Eu vi um DVD, queria comprar um DVD do Brasil Endurance. E o Brasil Endurance e aquilo, não sei o quê. Eu falei, pô, e aí a gente aqui no Odeir falou, pô, a gente tem que fazer isso voltar, né? Isso acontecer de novo. Pô, legal, vamos voltar agora. Legal que deu um tempo, assim, né? Deu uma refrescada na cabeça, cada um cuidou um pouco do seu trabalho próprio. E na volta a gente tá cheio de ideias agora. Acho que os dois representam muito o que é a Odeir. Agregar valor à Odeir, levando a marca para todo canto aqui no Brasil. É o Brasil Endurance que tem a Odeir, é a Odeir que tem o Brasil Endurance. Então é um negócio da pesadíssimo, é um negócio foda demais e a gente quer levar isso pro mundo todo.